só no mais assim, machão. Eu já vi pela minha vida. Será que vai gravar mais hoje? Pô, é gravar aqui. Gravar vídeo? Olha, poxa, velho, gravar vídeo, velho. E aí, rapaziadinha, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Agora tamo eu com a turminha. Rapaziada, vídeo diferente aqui no canal. Vocês nunca viram esse vídeo, primeira vez. Exclusivo, né, Tony? Exclusividade. Hoje, rapaziada, vamos fazer o vídeo da gemidinha, rapaziada. Não sei se vocês já conhecem o vídeo. Ai, pai, para! É o vídeo da gemidinha. Quem ri primeiro, rapaziada, leva a vara na cabeça, pega o caixa de ovo aqui, Tonho. Morre pra cá, Tonho. Passa aqui, Tonho. Cartela de ovo, 10 ovos, por apenas 30 reais. É, rapaziada, uma cartela de ovo. Viu? Quem ri primeiro, leva a vara, né, Tonho? É. Aí é, você tá. E leva o vara na cabeça e deixa o like aí. E deixa o like. É isso aí, rapaziada. Nossos parceiros representantes aí. Willey. Nosso bradinho Marlon. Vinícius. Ali, ó. Johnson's Babies. E outra. Outra. Olha, pra quem levar o vara, a gente vai lavar o cabelo com esse belo shampoo que serve para todos os tipos de cabelo. Ah. Ah, tá. Né, cara? John, lavar o cabelo, serve pra todos os tipos de cabelo. Bota aqui, bora, vai, vê se fica em pé, vê se fica em pé. É por causa que aqui, ó. Shampoo para todos os tipos de cabelo. É isso aí, ó, careca do estudo. É isso aí, rapaziadinha. Vamos começar o vídeo. Espero que vocês gostem, fica até o final. Eu vou mandar salve pra vocês. Os meninos vão mandar salve para as pessoas aí também, não sei quem é, que daí é isso aí. Isso. Então, simbora, rapaziada, vamos pro vídeo. Espero que vocês gostem, já deixa o like, se inscreva no canal e vamos que vamos. Simbora. Rapaziada, vai começar o vídeo. Deixa pra cá um pouco, porra. Aí, vai começar o vídeo. Fica pra cá. Aê. 3, 2, 1, calma. Eu tava quase conseguindo. Quase que eu consigo. Vai. Bota a cabeça aqui, ó. Abaixa a cabeça. Tira a cabeça aqui. Muito. Abaixa a cabeça. Abaixa a cabeça. Não, não, não. Na cabeça. Vai, aí, viado. Tem que pegar na. Vai. Ei, você tá na cabeça. Ei. Vai, quem é o próximo? Quem é o próximo? Eca, esse é pra estar gordo, essa porra. Vem, moço! Vem, moço, vem logo, porra! Tá acabando! Vai! Depois lava! João, para todo tipo de cabelo! Vai, vem! De novo, vem! Pelo aqui, ó, vem! Pode ir, mas vai de novo, vai de novo! Vai, tchau, cara! Vai, tchau! Ele já passou, viu? Já foi mais três duas vezes. E ele riu. Ele gemeu e riu. Vai levar ovo. Não, vou não. Você gemeu e riu. Vai levar ovo. Sai da cadeira, viado, sai daí. Daqui a pouco sei lá, vou passar o shampoo ali, né? Vem, ó. Bora. Agora é tu, Pedro. Agora quem é? Pronto. Agora é a próxima vez que dá risada, vamos pro aqui. Bora. Bora, mano. Agora é eu, porra.
É nóis de novo. Relaxa, vamos ver aqui como é que vai ser o Motofá. Os meninos estão ali chamando o Val ali, os árbitros. Vamos lá? Geral, todo mundo juntinho aí. Vamos ver aqui o Motofá. Ai. Peraí, eu tô com essa risada. Credo, véi! Você tá perdendo demais! Ah, lá. Ele tem que tocar em mim, velho! Caiu a dor! Credo! Faltou quem gemer, faltou quem gemer! Agora faltou o Valdo! Último, né? É o último. Vai, Valo. Bora, doidão. Bora, doidão. Rapaziada, última rodada. Agora é Valo. Que vai jogar duro na gemida aí. Eu não posso rir também, não. Que merda. Sim, já era. Rapocô, porra. Vai, bora. Sim, mozinha, vem, bora, vamos. Pode ir? Vai. Eu não ri, não. De novo, chama de novo. Marcou daí. Vai, chama. Ele tira a mão, vou tirar a mão. Olá, Johnson's Baby para todo tipo de cabelo. Vai vomitar. Meu Deus do céu, velho, que fedor das graças. Esse ovo tá pão, de doido. Que boa, porra. Pronto, que... Quer a mangueira, doido? Bota a mangueira ali. Misericórdia. Johnson, para todo tipo de cabelo. Aqui, doido. Chuva de ovo, Nini Will. Vai, pega. Chama! É, só muda! Eita, porra! Eita, velho! Eita, desgrama! Misericórdia, menino! Porra! Pega ele! Cadê ele? Ó, Babinho, corre, Babinho! Corre! Misericórdia! Meu Deus do céu! Vou, fedor da peste! Cadê os caras? Cadê os outros? Cadê? Ai, ei! Vou finalizar aqui. Rapaziada, muito obrigado aí por vocês assistirem esse vídeo. Se inscrevam no canal, curte, comenta, compartilha. Hora do salve, né? Tem que mandar um salve aqui pro povo, rapaz. Olha o outro doido. Rapaziada, mandar um salve aqui pra Flavinho CDs de Goiânia. É, Anne e Tico, é o nome, acho que é o nome do cara, né? Mandou um salve. Yuri Van da Loucura, Charles Ney FF, Ronice Araújo, DJ Kevin Agrofila 13, nossos brothers que estão nos assistindo, Lucas Neves, Biris da Chapada, e deixa eu ver quem mais, a galera aí da Secretaria da Agricultura, e todos que nos acompanham. Valeu, rapaziada, tamo junto, abraço, até o próximo vídeo.